E para os aficionados da Reta Brava, lembramos que amanhã, terça-feira, será então dia de primeira largada de todos, tourada a corda pelas 18 horas. No percurso da festa, primeira tourada a corda, amanhã, terça-feira, a partir das 18 horas. Lembramos mais uma vez que esta festa tem o patrocínio institucional da Câmara Municipal de Praia da Vitória, da Junta de Freguesia de São Brás, da Casa de Povo de São Brás e ainda da Sociedade Criativa União de São Brás. E ainda Lojas Expert. Tudo no mesmo estabelecimento. Grande noite de marchas populares. Oh,
estupro. Tem que ser, tem que ser. Nada está para mim. Não tem nada para mim.